Oi, eu sou a Maíra Medeiros, eu sou a Nunca Te Pedi Nada e hoje eu vou falar algumas coisas sobre aquele caso da Maísa, do Dudu e da Sônia Abrão. Não sei em que parte da internet você habita, mas aqui no meu país internet está rolando várias paradas sobre Maísa, Dudu Camargo, que participaram de uma brincadeira lá do programa do Silvio Santos. Pois bem, eu não queria assistir essa brincadeira e aí eu resolvi assistir pra ver o que tava todo mundo falando e crucificando a Maísa, chamando ela de grossa e etc, etc. Quando eu fui assistir, eu falei, eita diacho, que é isso? Basicamente, aconteceram uma série de brincadeiras de mau gosto com a Maísa. Lá no programa, na brincadeira, o Silvio Santos, ele fala várias coisas pra Maísa, querendo dizer que ela estava solteira e que ele tinha arranjado toda aquela brincadeira pra que ela arranjasse um namorado. O namorado em questão seria o Dudu Camargo, que é um apresentador de algum programa do SBT que eu não sei, eu não conhecia ele até esse momento. A Maísa, ela se mostrou bem incomodada com a brincadeira e falou, foi muito sincerona, falou assim, cara, eu não estou aqui pra arranjar namorado, eu vim aqui pra brincar, pra jogar esse joguinho. O que só fomentou todas as brincadeiras e toda a insistência do Silvio Santos e do menino em cima da Maísa. Acontece que tiveram várias coisinhas aí que me chamaram muito a atenção. Por exemplo, a Maísa, ela tem 15 anos de idade e o menino tem 19 anos. Mas é muito nova pra namorar um menino de 19 anos. Aliás, tipo assim, hoje em dia eu penso que uma menina de 19 anos, ela é muito nova para namorar, assim, saca? É porque tem uma sexualização muito grande em cima de meninas novas. Então, tipo, meu, você escuta lá funk, tá todo mundo falando da novinha. Mas, meu, quantos anos tem essa novinha? Essa novinha, ela tem 18 ou tem 14? Então, acontece ali uma super sexualização em cima de meninas mais novas. E também a gente encontra um bagulho que eu acho um absurdo, que é a naturalização do namoro desde criança. Então, é muito normal, assim, você vê um menino e uma menina brincando, a galera já pega e já fala, ih, são namoradinhos, ai, que bonitinhos, não sei o que, não sei o que lá. Primeiro, já rola uma heteronormatividade, né? Porque ninguém fala quando duas meninas estão brincando desde pequenininha, ai, são namoradinhas. E segundo, que rola esse lance precoce de querer que crianças namorem, né? Não querer que namorem efetivamente, mas, meu, de fazer todo esse lance de romantizar um relacionamento de amizade entre duas crianças. Em vários momentos, o Silvio Santos insiste que ele é uma boa pessoa, que ele é um cara bonito, que ele é um cara trabalhador, que ele ganha bem. Ele começa a jogar em cima do cara atributos que a sociedade julga como coisas que não dá pra menina falar não pro cara, entendeu? Só que, infelizmente, a sociedade, ela tira o principal atributo, que é a vontade, né? A galera tira totalmente da mina o direito de falar sim ou não baseado na vontade, se ela quer ou não ficar com ele. A partir daí, as coisas só começam a piorar. O Silvio Santos chega a falar que ela se maquiou e se vestiu pro cara. E aí você fala, nossa, Maíra, mas o Silvio Santos não deveria estar falando isso? Cara, ele não deveria estar falando isso. O Silvio Santos, ele dá vários closes errados, assim, sabe? Tipo, eu admiro ele muito como comunicador, mas infelizmente já é uma pessoa mais velha que vê uma outra realidade, uma outra sociedade, e eu acho que pra esse tipo de pessoa fica um pouco mais difícil de aceitar os novos moldes que estamos, entendeu? Os novos pensamentos que chegaram, as novas conclusões que as pessoas tiraram. E é aí que mora o perigo, porque ele é o dono de um programa muito grande, muito assistido. E aí começa a rolar várias controvérsias. Nesse lance de que a Maísa se maquiou e se vestiu pro cara, é uma das grandes frases que nós mulheres escutamos muitas vezes. Que você está arrumada assim, você está vestida assim para chamar a atenção de um homem. Não, a Maísa, ela tava maquiada e vestida do jeito que ela tava porque ela queria estar daquele jeito. E ela enfatiza muito isso. Em nenhum momento ela se produziu para que homens, né, a olhassem, a desejassem e a quisessem. Em determinado momento, começa um papo de casamento. E aí é nessa hora que eu fiquei bem assustada. Porque como é que rola um papo de casamento de um menino de 19 anos com uma menina de 15 anos de idade? Dá pra gente puxar aqui um pouquinho, historicamente falando, que em muitas culturas é aceitável que meninas de 12 anos casem com caras muito mais velhos. Então também é um dos fatores que me deixa mais chocado, que, meu, na nossa sociedade isso é um absurdo. Porém, que com 15 anos de idade tá tudo bem falar sobre isso, tá tudo bem falar que você quer que essa menina de 15 anos já arranje um namorado pra casar. Como se a grande proeza da vida de uma mulher, a grande conquista da vida de uma mulher, fosse um bom casamento e um bom marido. Quando na verdade é uma boa profissão, que te pague igualmente, né, em comparação aos homens. É uma boa profissão, uma boa carreira, uma casa, sabe? Uma casa pra você morar, pra você ter, não pra você limpar, pra você fazer os afazeres domésticos, como existe, né, esse lance todo também em cima das minas. A Maísa ainda puxou uma parada interessante,
interessante, que é, ela falou que numa entrevista o Dudu tinha falado que queria ficar com ela e com a Larissa Manoela, que na época tinham 14 e 15 anos respectivamente, e ele já tinha 18. Então talvez essa matéria tenha sido o start, né, o início da Maísa não gostar desse cara e não querer esse cara dando em cima dela, especialmente num programa em que ela tinha ido ali pra brincar, sabe, pra jogar um joguinho da hora. Daí, quando o Dudu é perguntado se com quem ele gostaria de ficar, ele fez uma parada que, mano, dava pra ver na cara da Maísa que ela tava odiando. Ele chegou, foi pra mais perto da Maísa porque ele iria analisá-la. Quem é mina, tá ligada como que é andar na rua. Os caras se sentem no direito de analisar você, de ver se você é bonita de rosto, de corpo, se você tem a bunda grande. É uma coisa horrível. E muitas pessoas romantizam isso e muitas pessoas falam que esse é o grande momento da mulher, quando a mulher passa a ser percebida pelos homens nas ruas. Cara, não, que nojo, não é isso. Eu quero poder andar na rua tranquilamente. Eu não vejo nenhuma mina que fica secando os caras quando passam. Aí se você comentar aqui, nossa, mas eu já vi várias. Cara, se você for comparar o número de meninas que secam e mexem com caras nas ruas com a quantidade de cara que também mexe com mina e que seca, que assedia a mina, assim, o gráfico vai ser bem ridículo de distante. Aí esse Dudu vai chegando mais perto da Maísa, porque ele tá querendo que analisá-la de perto, como ele disse. E a Maísa falou, meu, sai daqui, eu não quero que você fique me olhando. Aí ele pergunta, você gosta de funk? Ela falou que gostava. Só do fato dela falar que ela gostava de funk, o Dudu já achou que ela queria dançar com ele. E aí começa a tocar funk e ele começa a tentar puxar a Maísa pra dançar com ele. Ela falar que gosta de funk não quer dizer que ela quer dançar funk com o cara, né? Tipo, tem uma parada ali que não tá batendo. Daí ele começa a dançar funk sozinho. Nessa que ele vai dançar funk sozinho, ele vai pra trás da Maísa. E ela pegou e foi embora, mano. Deixou o cara dançando sozinho. É óbvio que ela vai fazer isso, sabe, gente? Se ela não quer tá lá, ela simplesmente pega e vai dar um passinho pro lado. Não é isso que as pessoas todas falam? Que se você não gosta, você não fica ali? Pois é, pois bem. Quando uma menina reclama de assédio em metrô e etc e tal, a galera fala assim, ai, mas se você não tivesse gostando, você tinha saído. A Maísa não gostou, saiu, e o povo fala o quê? Essa menina é mal educada, essa menina é grossa, essa menina deixou o coitado do menino no vácuo. Com ela saindo da frente dele enquanto ele tava dançando atrás dela, com ela dando resposta atravessada, o que foi a brilhante conclusão que esse menino Dudu chegou? Ele disse assim para o Silvio Santos. Querido Silvio Santos, a Maísa está muito tempo sem namorar, por isso que ela está assim, arredia, nervosinha. Se não bastasse, para complementar, ele ainda em outro momento jogou assim. Nossa, para ela ser nervosa assim, ela tá de TPM. E aí, com chave de ouro, eles ainda tiraram a brilhante conclusão de que ela precisava namorar porque ela era bebê, porque ela era boca virgem. Ah, vamos por partes, né, gente? Primeiramente que, meu, se você tem namorado ou não, isso não vai melhorar a sua vida em nenhum tipo de sentido. Uma mulher, ela é sim completa estando namorando ou não. Ela é completa por si só. Ela não vai ser arredia porque não está namorando ou por qualquer outro motivo relacionado a homem. Ela estava simplesmente nervosa com a situação. E ponto final. É, não é difícil, gente, da gente entender, sério. Só você assistir que você já começa a entender. Outra coisa, as alterações hormonais que o período menstrual da mulher tem não justifica essa série de coisas. Tipo, meu, o cara, ele estava notoriamente insistente, chato, enchendo o saco da menina. Quando ela fala com um pouco mais de firmeza, meu, cara, não quero, você é a última pessoa que eu ficaria na vida, tá de TPM. E uma outra coisa é o lance da boca virgem, né? Eu acho que ninguém melhor do que nós mesmas para decidirmos qual seria o melhor momento da gente perder as nossas virgindades. Seja de beijo, seja de transa, seja do sei lá o que você quer perder a virgindade. Até aí foi o máximo que eu consegui assistir. Porque eu já não estava mais aguentando. Eu não estava mais aguentando o tamanho do desconforto que a Maísa estava passando naquele programa. E aí E aí eles começaram um jogo, aí eu parei de assistir. Daí acabou-se o episódio, a Maíra esclareceu, fez um tweet maravilhoso, falando que ela tem 15 anos, mas que ela sabe muito bem o que ela não tava ali pra namorar, que ela não faz tudo pelo entretenimento. Leia completamente esse tweet dela nesse link que vai estar aqui nos comentários, tá? E, meu, você vai sentir uma vontade absurda de abraçar a Maísa. Primeiro porque isso que ela fez é muito empoderador para que outras meninas novas se sintam empoderadas e livres para dizer não para caras que são mais velhos, para pessoas que são insistentes, para familiares que ficam cobrando coisas da vida dela. Então, tipo assim, a Maísa mostrou que tá tudo bem se você falar não. E se tudo bem se você for também considerada grossa pela sociedade, sabe? Porque a sociedade quer o quê? Quer uma mina ali, ó, sorrindinho, linda, feliz, contente, sempre falando sim, falando baixinho, não pode falar alto, não pode falar palavrão, não pode beber, não pode fazer nada.
nada. A Maísa tá falando que, meu, ela quer falar alto, ela quer falar com mais propriedade, ela quer falar com mais firmeza, ela vai lá e fala. Porque falando de uma maneira mais suave, de uma maneira mais polida, as pessoas não estavam entendendo. As pessoas estavam cagando porque ela tava falando e tava todo mundo fazendo a mesma coisa. Pois, Cia, você imaginou que tinha tudo acabado, veio quem? Sônia Abrão. Eu não vou julgar a Sônia Abrão pelo passado profissional dela. Se eu não conhecesse ela, eu estaria fazendo esse vídeo exatamente com essas coisas que eu estou falando agora. Aí, nesse vídeo da Sônia Abrão, ela pega e fala que recebeu inúmeros pedidos da galera pra colocar a Maísa na geladeira. Nessa de colocar a Maísa na geladeira, ela falou várias paradas, que a menina foi mal educada, que a menina foi mal criada, mandou um super de um textão falando que ninguém é mais que ninguém, e ficou ali cozinhando todo esse lance, falando que a Maísa foi grossa. Mas, gente, se ninguém é mais que ninguém, por que a Maísa não pode respeitar as próprias vontades dela? Ela tem que ceder pro cara, porque teoricamente o Silvio Santos e o menino são maiores que ela, ela deve algum tipo de obediência a eles? Não. Tem uma hora que fala, tipo assim, educação, gentileza é fundamental no mundo. Não interessa se você é pobre, se você é rico, lá, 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 lá. Falou um monte. Mas é essa educação, é essa gentileza que precisa vir de todos os lados. Você, mulher que tá assistindo esse vídeo, me diga se você, alguma vez na sua vida, você já não sofreu pressão de família ou de amigo pra ficar com uma pessoa, pra namorar um cara, porque aquele cara é um ótimo partido. E você cagando pro cara, não quer aquele cara. Como é que a Sônia Abrão só vê o lado que a Maísa foi grossa e sem educação e não vê as grosserias que os outros falaram pra ela? É ser muito unilateral, sabe? É querer muito, tipo, fazer uma grande tempestade numa menina de 15 anos que sabe muito bem o que quer da vida e o que não quer também. Pra finalizar com chave de ouro, falou que achava que a Maísa tinha tratado o menino daquele jeito porque a Maísa tinha ciúmes do Silvio Santos com o menino e estava com medo que o menino se transformasse no grande queridinho do Silvio Santos. A Maísa, independente dela ter uma posição lá no SBT e ser super adorada pelas pessoas, ela é super adorada na internet, ela tem canal no YouTube, ela é muito uma menina muito esclarecida das coisas, muito empoderada e que ajuda muitas outras meninas da mesma idade que ela e às vezes até mais velhas a enxergarem coisas que muitas vezes não enxergam. Finalmente, termina a frase dizendo que a Maísa deveria ligar pro Dudu pra pedir desculpa, pra marcar um café, uma saidinha, pra saírem juntos pra ela se desculpar. Amiga, o cara é extremamente conveniente com ela, fala da vida pessoal dela, fala que ela tem namorado, que ela tá de TPM, que ela tem boca virgem. Ele vai dançar funk atrás da menina, ele continua enchendo o saco dela, ele fala que vai dar uma conferida mais de perto pra ver se ele prefere ficar com ela ou com a Larissa Manoela. E quem tem que pedir desculpa é a Maísa? Nossa, amiga, tem alguma coisa muito errada na maneira em que você pensa das coisas, cara. O meu recado nesse vídeo é o seguinte, gente. Eu espero que a Maísa continue empoderando muitas meninas do jeito que ela tá fazendo. Continue firme e convicta de tudo aquilo que ela acha que ela tem que fazer. A gente tem que dar parabéns pela atitude dela, por se manter ali firme aquilo que ela acredita. Mesmo quando todo mundo daquele programa tava falando pra ela que ela tava errada, grossa, chata, insuportável. Deixem aqui nos comentários o que vocês acharam desse caso e vamos conversar sobre isso. Um grande beijo, tchau!